Orgulho que tenho de vê-lo sentado nessa cadeira, né, um general do glorioso Exército Brasileiro presidindo essa sessão e um grande amigo, um deputado dedicado que tenho certeza orgulha São Paulo de estar aqui. Presidente, eu queria anunciar nesse momento que a nosso pedido e já coordenado com o presidente Arthur Lira, nós reiteramos o pedido, deputado Marcel, para o PTB para que apresentasse um novo pedido de sustação do processo criminal contra o Daniel Silveira, que existe hoje contra o Daniel Silveira no Supremo Tribunal Federal, para que seja apreciado finalmente no plenário da Câmara dos Deputados. O presidente Arthur Lira consentiu, o PTB já fez o novo pedido e agora, cumprindo a Constituição Federal, nós temos 45 dias para fazer a votação desse pedido de sustação, que eu tenho certeza vai possibilitar que a Câmara faça justiça nesse país em relação ao deputado Daniel Silveira. Então é só para informar a todo o plenário que já foi feito um novo pedido pelo presidente do PTB, já está na Câmara dos Deputados e nós temos o compromisso do presidente Arthur Lira de pautar dentro desse prazo constitucional para que o plenário da Câmara possa se debruçar sobre esse tema. Na nossa visão existe uma ilegalidade, uma inconstitucionalidade flagrante nesse caso, uma lei inclusive foi revogada, né, a Lei de Segurança Nacional, e é preciso que a gente faça justiça. Muito obrigado.